passeggero che ha delle difficoltà motorie, dei problemi di nabulazione, la Costa presta particolarmente attenzione, perché ovviamente è sia un fatto di ospitalità sia un fatto anche di una quota di business settore. E in questa ottica sono state realizzate necessariamente delle cabine particolari, adesso parliamo un attimino delle cabine, che ovviamente devono corrispondere alle aspettative funzionali per le persone che hanno questo tipo di problema, persone che hanno difficoltà di deambulazione e che devono muoversi con la sedia a rotelle. Quindi ci sono cabine che generalmente sono situate nelle zone più accessibili, che hanno una vicinanza agli ascensori, in maniera che il passeggero, che l'ospite non debba rincorrere la possibilità di muoversi. Devono avere delle porte normalmente un po' più grandi, devono avere i mobili sistemati in una certa maniera, le altezze dei letti, il bagno situato in una certa maniera, l'accesso alla doccia o alla vasca da bagno, i vari sanitari devono essere normalmente fatti apposta per questo tipo di persone con problemi di deambulazione. Al teatro, per esempio, sono stati sistemati una ventina di posti confortevoli, normalmente nelle prime file, o addirittura sono state tolte delle poltrone, non sono state messe alcune poltrone per lasciare spazio alle persone che hanno proprio anche una difficoltà oggettiva nello scendere dalla propria sedia a rotelle per poter prendere posto in una normale poltrona. Questo qua viene fatto con un'ottica appunto di benessere, di poter usufruire della vacanza senza averne il peso della nave con le sue strutture. Tutto molto molto funzionale, e queste persone sono assistite. Abbiamo una squadra che si occupa proprio di assistere le persone che hanno questo problema. In caso di un'emergenza vanno, ognuna di queste persone ha un incarico preciso per andare dai disabili, bussare in cabina. A volte ci sono anche, potrebbero esserci problemi anche con le persone non udenti, quindi potrebbero eventualmente non udire anche l'allarme che viene suonato durante le registrazioni. Quindi c'è qualcuno che li va a prendere in cabina, che li chiama nel bagno per assicurarsi che possano eventualmente uscire sani dalla stanza. Quando alguém vai viajar, a questão que coloca é se é necessário ou não fazer algum tipo de vacinação ou profilaxia. Em princípio, na Europa, não há necessidade de fazer qualquer tipo de profilaxia ou vacinação. Por outro lado, se alguém viaja, de cruzeiro ou não, para outros locais do globo, nomeadamente para a África, para a Ásia, para a América do Sul, será conveniente informar-se junto do seu médico assistente se necessita ou não de vacinação, para além da que consta do Plano Nacional de Vacinação. O director de cruzeiro é a imagem do cruzeiro. Ele está encarregado principalmente de todos os artistas a bordo e também com os passageiros das relações públicas. O passageiro chega a bordo, o director de cruzeiro é o encarregado de dar as bem-vindas, de fazer uma palestra para orientar o passageiro, e também é responsável de todo o departamento artístico dentro do navio. Quando temos casos especiais, como por exemplo um casamento, ou atividades especiais, às vezes também o diretor de cruzeiro é encarregado de fazer isso também. Um diretor de cruzeiro, primeiro, se encarrega das excursões, principalmente se encarrega de o desembarque dos passageiros das excursões. Quando os passageiros estão fora, também fazemos atividades para aqueles passageiros que ficam aqui a bordo, fazemos muitas atividades para eles, e o diretor de cruzeiro também é responsável dessas atividades. À tarde, quando todos os passageiros voltam das excursões, também tem mais atividades, e o diretor de cruzeiro fica trabalhando nas atividades também, e à noite apresenta os espetáculos e dá informações importantes para os passageiros.
tudo isso seria uma jornada diária de um diretor de cruzeiro. O meu papel na equipe de animação é muito variado. Nós somos o canal de comunicação da companhia, da empresa com o passageiro. Só que isso tem que ser feito de forma alegre, descontraída. Temos que ter uma comunicação muito carinhosa com os passageiros. E isso implica também nas excursões. Somos nós, da equipe de animação, que conduzimos os passageiros até o ponto de encontro, onde eles têm que se dirigir aos autocarros, né, para poder ir às excursões. Então, toda essa movimentação, todo esse procedimento, nós somos responsáveis. Nós conduzimos os passageiros até a saída do navio e lá eles encontram a equipe de excursões, que aí faz o trâmite com os guias, com os ônibus, ou seja, tudo que diz respeito à comunicação, nós somos responsáveis aqui no navio. A equipe de animação, durante o dia, desenvolve várias atividades e nós temos muito em conta o momento do dia e o tipo de passageiros que temos a bordo, tendo em conta a sua nacionalidade, a sua idade e a sua cultura. A animação é como o coração do barco. Temos uns espetáculos que se fazem em todos os navios da Pullman Tour, mas também temos outros espetáculos que são especiais, específicos, dependendo do tipo de passageiro e também da rota que estamos fazendo. Tendo em conta isso, desenvolvemos e tentamos sempre coordenar o melhor possível a temática com aquilo que o passageiro também está à espera. As atividades da noite resultam sempre muito bem, são aquelas que resultam melhor. Ou seja, nós todos os dias temos um show no Salão Broadway, que é o grande salão do barco. Depois que as pessoas saem do Salão Broadway, para onde é que elas gostam de se deslocar? Para a discoteca, para ouvir música. E todas as noites nós estamos sempre presentes a fazer um jogo de animação, que é o jogo, nós dizemos que é o jogo, que é a atividade de animação mais importante durante o dia. Temos espetáculos artísticos, temos no Salão Broadway, geralmente, no Salão de Espetáculos, pero también tenemos animação, tenemos las bandas que tocan en los diferentes bares, tenemos animação que hacen cada noche en la discoteca una noche temática diferente, hacemos fiesta tropical, tenemos noche del terror, tenemos generalmente los espectáculos y las noches temáticas van vinculadas, procuramos hacer unas noches especiales y los pasajeros también participan das noites temáticas. É bom porque todo mundo está implicado em animação. Há espectáculos que com duas pessoas e os stage manager já, e os iluminadores temos suficiente. E logo há outros espectáculos que são 30 pessoas, 25, 30 pessoas. Depende um pouco do espectáculo. Porque a lo largo de la semana de crucero tenemos 7 espectáculos diferentes. Por ejemplo, el primer día es un poco la presentación de todos. Luego tenemos artistas visuales, pues que normalmente suelen venir de Chile o de Argentina y hacen su presentación y son solo dos personas. Contamos también con la presencia de un mago o de un humorista. En este caso, en este barco, tenemos a un mago, a este español. Y luego las actuaciones de baile que tenemos, los espectáculos más grandes, pues ahí, como hemos dicho, tenemos Parque del Terror, un show tropical, que más highlights, y el homenaje a Michael Jackson, Make a Better Place. Y en esas producciones sí interviene mucha más gente. Animación, artistas, el ballet, los stage para iluminadores, incluso los directores de entretenimiento también actúan. Normalmente, yo, Lion Mello, junto con el equipo de producción, directora general, Sandra Müller, costumamos nos reunir um ano antes e programar todas as nossas ideias, fazendo um roteiro para toda a construção do espetáculo da companhia Pullman Tour. Os ensaios fazemos duas partes, porque fazemos o guion e esse guion logo lo temos que dividir e cada um faz a sua parte. O escenógrafo se encarga de preparar as escenografias em Granada, em Espanha, o coreógrafo com a diretora do ballet pues, se quedan em Brasil e empiezan os ensaios, as coreografias. Y después viene la segunda parte, que es ya en el barco, donde viene todo el equipo, y ahí empezamos a ensayar con la música en vivo, con ensayos generales, hasta el día del estreno. Nossos ensaios são feitos no Brasil. Eu, junto com toda a equipe de bailarinos, nos reunimos há 3 meses antes, e aí começamos uma série de ensaios todos os dias. Como a gente já teve todo o ensaio no Brasil, as coreografias todas já estavam ensaiadas, e nós tivemos a sorte que o Lion veio para cá, para o navio, então ele ajudou a equipe toda
a fazer a ligação de todo o show, sabe? Agora a gente tem a certeza de que tudo vai estar como a equipe técnica criou o show. E essa maneira que vai ser feita hoje, então isso pra gente dá mais segurança e fica um pouco mais tranquilo. Estamos viendo que cada vez el pasajero portugués visita más nuestros barcos y sí que tenemos que tener eso en cuenta porque queremos satisfacer al pasajero. Hemos incluido algunas canciones muy populares en Portugal y sí estamos haciendo refuerzos con la música y seguramente para un futuro próximo, viendo que vienen tantos portugueses a nuestros barcos, pues claro que contaremos con algún humorista o mago, algún artista que pueda llegar al público portugués. El público sudamericano entra más en el show, mas al final el público europeo aplaude tanto quanto o público sul-americano, ou até mais. E eles gostam da mesma coisa, só que parece que o público europeu é um pouquinho mais quieto, mais frio durante o show. Mas acaba que todo mundo gosta do mesmo jeito. Baixo minha responsabilidade, eu tenho 50 artistas. Entre eles, tenho de Chile, do Brasil também, da Argentina, da Espanha, de Peru também. Muchas nacionalidades y a tripulación de un navío somos aproximadamente unos 500 tripulantes, más en la parte artística 50 aproximadamente y en total de un navío son 35 nacionalidades a bordo. Nuestro papel es precisamente hacer con que las personas se tornen felices acá dentro, que consigan mesmo aquilo que querem, que é uma coisa diferente, não estar num lugar, num hotel, é vir para um cruzeiro e sempre que estão cá dentro, ter sempre uma atividade, sempre alguma coisa para fazer. E há muita proximidade entre o passageiro e o artista, porque os artistas que à noite fazem um espetáculo, durante o dia também fazem outras coisas, eles estão na biblioteca, fazem atividades, fazem estiramentos, classes de dança também, estão nas atividades de animação, então já há muita proximidade, os músicos também estão implicados no espetáculo, nas atividades também, então o passageiro à noite olha o espetáculo com os artistas e o dia seguinte os artistas também estão lá em todo o navio e tem também, además fazem relações públicas. E é muito bom, porque eles estão à noite, quando temos festas como a noite tropical, está tudo o equipo de entretenimento e aí eles se conhecem mais. E todos os artistas que eles olharam o espetáculo, ao dia seguinte têm mais proximidade com o passageiro, generalmente. Se quiser estar a par de todas as novidades do programa, visite a página Cruzeiros no Facebook, onde encontra toda a informação atualizada.